Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje vamos falar um pouquinho sobre Overwatch. Eu tô aqui no treinamento e eu tenho algumas novidades pra vocês da última atualização que a gente teve no jogo, tá? Nessa última atualização a gente teve chegando aí o novo evento de Natal 2017 com novas skins. Todos esses vídeos de skins, novos modos de jogo, tem tudo aqui na Central. Eu vou deixar um card aqui em cima e você pode acessar todos esses vídeos, beleza? Então vamos lá. A gente teve várias correções de bugs e também buffs em alguns heróis, tá? O buff mais significativo até agora que eu achei aqui na atualização foi da Mei, tá? Essa mudança já estava no PTR para teste um tempo atrás e acabou de chegar no servidor oficial, que é basicamente a Mei consegue cancelar qualquer efeito negativo. Por exemplo, se a Ana pegar e jogar a granada biótica, vai deixar o inimigo impossibilitado de recuperar seu HP, a Mei pode simplesmente usar o seu congelamento criogênico, que eu acho que é esse o nome da habilidade, e você virando gelo, você cancela isso e você vai se curar normalmente. Isso é um baita nerf na Ana e um grande buff na Mei, que agora consegue fugir dessa habilidade. Bom, passando agora para o novo personagem do Overwatch, que é a Moira, a gente teve uma mudança bem legal, galera. Olha só, vocês sabem que ela tem uma habilidade chamada Fade, né? Que ela consegue meio que se teletransportar e você consegue fazer curva e tal. E essa habilidade é muito boa por ela ser um suporte e precisar de um escape, né? Então, mas olha só que interessante. Se você tentar atravessar o bot aqui, ó, tentar andar por dentro dele, tipo, atravessar ele, você não vai conseguir. Vai acabar que você vai fazer um... ele vai acabar fazendo um body block em você, vai bloquear a sua passagem. Mas olha só que legal o que você consegue fazer com seu fade agora. Você consegue atravessar o inimigo invisível. Isso é muito legal, porque, por exemplo, já pensou se um Reinhardt dá um charge em cima de você? Você simplesmente usa seu fade e passa por dentro dele. Ou um soco do Doomfist, ou simplesmente para fugir de alguma ultimate, a Tracer vai jogar bomba em você, você simplesmente usa o Fade e foge. Eu gostei bastante dessa mudança, vai deixar essa habilidade muito melhor do que ela já é. Falando ainda em Moira, a gente teve modificações, algumas correções de bugs, como por exemplo, o orb dela atravessava paredes, atravessava objetos, eles corrigiram essas coisas. Eu já tenho um vídeo aqui na Central falando dos bugs que tinham antes, então vocês podem conferir, vou deixar no card também. Bom, e a outra mudança que a gente teve na atualização, galera, foi isso aqui, ó. Agora se você entrar na galeria de heróis, você tem como marcar todas como vistas. Por exemplo, você vê aqui, ó, que na galeria de heróis tá dizendo que tem um item novo, por exemplo. Ao invés de eu entrar aqui numa Cree, entrar na fala, ver a fala nova, se eu não quero fazer isso, eu simplesmente posso clicar aqui em marcar todas como vistas, e pronto, acabou aquele problema de ter que ficar olhando item por item. Eu, pelo menos, nunca fiquei olhando esses itens. Essa opção pra mim é muito bom. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever na Central pra não perder nenhum vídeo de Overwatch e também de outros jogos. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos, caso eles gostem de Overwatch. Bom, aqui quem falou com vocês foi o White e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera, tô indo nessa. Fui!